Olha, mas uma coisa eu vou falar para vocês. Eu não pedi, eu via minha mãe rezar e tudo. Um dia eu vi uma criança, vou contar para vocês. Eu vi uma criança muito ruim da Maria do Pedrinho. Não morri e não sarava a criança. É cantar assim. Eu fazia com a Maria. Estava saindo médico. Ah, nem sei, ele não vai aguentar ir lá. Eu rezei assim. Quebrante e molhado. Se botar com três, eu tiro com três, tiro com dois. Não vou dar seis pessoas assim, maternidade. Quebrante, molhado, inveja e visão. Se botar com três, eu tiro com três, tiro com dois, não vou dar seis pessoas assim, maternidade. Aqui chegou bom em casa. Nossa. Chegou bom. Então a senhora aprendeu. A senhora aprendeu. A mulher não levou nem o médico. Tá vendo? A senhora aprendeu. Dois eu tiro com três. Eu botei um a mais. Ah. Então mais pra garantir, né? Eu vi a mãe bezendo, ué. Nossa. É porque a gente já viu que botou com dois, tira com dois. Ela bota com dois e tira com três. É. Ah. É, eu vi a mãe bezendo, ué. Que lindo. É, ué. E que aqui a pessoa pode bezer. Qualquer pessoa pode. Qualquer pode. Se tiver fé. Aqui a pessoa só para dar reza e pede. Ó, um dia o Juscelino chegou aqui com dor de cabeça e muito ruim assim. Ó. Tem muito frio, dor de cabeça, muito ruim. Ah, eu acho que eu vou morrer, eu vou sentar mesmo. E sentou. Você acredita que ele sentou ali? Eu falei, primeiro eu rezei com os pais dele. Tá branco, tá vomitado. Aí ele sentou. Aí eu rezei nele, que é bom de me olhar, só tá com dois e cinco inteiros. As pessoas são de maternidade. O rapaz foi embora bom, com meu cabelo. A dor de cabeça foi da hora. Qualquer pessoa pode aprender isso aí. É mesmo, eu vou fazer. Você não tá com dor de cabeça? Não. Não. Porque é aquele que eu invente. Qualquer pessoa vai fazer isso. Eu só tenho fé. Foi com dois, vira com três. É, bota um. Não mais. Quebrante e mal olhado, bota bem cima, você pode aprender. Quebrante e mal olhado. Se botar com dois, você vai botar com três. Você bota um três a mais. Faz isso, Espírito Santo, com três é fácil. Qualquer criança, viu o doente, você reza a hora dele. Mãe, você já viu sombração aqui? Sombração? É. Não. Não era verdade que eu só criava uma cobra debaixo da casa aqui? É? Só não criava uma cobra pra pegar rato? É. Caninana. Minha mãe criava uma cobra aqui debaixo dessa do sul. Mas que raça? Minha mãe? Que cobra que era? Jaracuçu. Jaracuçu? Nossa! E penso que eu aumentei a galinha, agora fazendo muitos anos que eu tô aqui. Nunca vi mais uma cobra. É, não, as galinhas não deixam. Galinha dá conta, né? As galinhas comem. Em casa comem tudo. Mas como que é criar uma cobra? O que, é que a senhora fazia? É maravilha, porque a casa antigamente era feita com pedra por baixo e os quartos em cima. É. E daí minha mãe dormia em cima e embaixo a cobra morava debaixo. Mas você não tinha medo? Não, eu não tinha medo porque... Porque ela não saía pra fora com os ratos. O tambuá era perto e vinha muito dinheiro pro sul. As casas tudo perto, mas a casa tinha um soalho assim que nem tá aqui e eu dormia em cima do soalho. E aqui esse porãozão aqui, botava lenha, botava cobra, botava outra. Era aqui mesmo a casa, então? É, e o Maria, novinho também, vai casar de novo. Ele falou assim, no meio, bem no meio, ali, para catar lenha, para acender foguinho. O Maria com 19 anos e eu com 14. É, minha mãe casou com 14. Casou com 14? É. Meu Deus, ai, eu criança. A história que eu contei do Rio de Janeiro. Aí, ele muito, nós nunca briguemos assim, nunca teve encrenca, não. Ele fazia todo o meu gosto. Fala quantos filhos ela teve pra ele? Tive 21 homens e 3 meninas. Que isso? Mas não... morreu muito. Um por ano. E a roupinha de um guardar pra outro. Era assim mesmo. Minha mãe teve 20 filhos. E toda a vida tinha saúde. Isso fora os abortos que ela teve, que eu lembro. Tive muita saúde. Toda vez tinha saúde. Tudo parteira, dona Cecília. Tudo parteira. Só o Juscelino. Então a senhora trabalhava de barrigão. Ou o Juscelino, eu falei assim. Foi do José da Neve. Eu vou lá comprar roupinha. Dona Amada, só passa a roupinha pra mim. Porque eu não fiz nada ainda. Eu vou lá na creche agora, porque o médico falou, vamos dar uma passadinha lá. Ele me botou lá,
Quando eu botei assim, ela botou assim na mesa lá, nasceu a menina. Aí a dona Márcia foi ver o que eu tava fazendo pra ela, que eu não vinha mais. Ela foi atrás, minha mãe já tinha nascido assim. E é lá no Pio 12 ali, sabe? Que antigamente era outro nome. A dor, dava dor, foi doendo, doendo, passou, passei que não era nada. Aí fui lá, mas foi no instantinho. A dona Márcia, e essa criança sem roupa? Aí a irmã falou, aqui tem roupa pra jogar fora. Aqui tem muita roupa pra jogar fora. Aí a irmã falou. E deu muita roupinha bonitinha para minhas crianças. Mas a senhora teve todos os filhos no hospital? Só ou não? Dois só. Só dois. Os últimos, o resto, né? Tudo da casa. É. Mãe, a parteira chamava Maximiana. É Maximiana. E eu que ia buscar a parteira para minha mãe. Eu nunca falei para você que eu tinha filho. Não. Não? Nunca falei para ninguém. Eu tava com 12, ficar quietinho. Eu só lembro do Tarcísio quando nasceu, do outro meu irmão. Que começou a chorar muito lá no quarto. Tá bom, criava assim pra nós, ainda tá precisando de nenenzinho novo. Eu via tudo que a gente. Mãe, não foi o Tarcísio que pesou 6 quilos quando só teve ele? Ele foi parando. Até os pés foi parando. Foi parando, parando, parando. Eu fiquei acho que uns 3 dias doente dele, depois que eu tive. É medo de tão grande que era. Mas esse aí, o que mais deu problema pra minha mãe, ela é o maior da família que nasceu e que deu problema, né? Mas ficou internado tudo, né? Depois de grande. Grande, grande. É desta mão, menino. É, o menino pegava o peito sozinho, mamava, segurava a minha. Nasceu criado. A mulher falou que esse menino nasceu grande já, ele tá querendo andar já. É. Ele virava de bruxo. Esse é a força boa desse negócio. Mesmo que eles banhavam a barriga das pessoas com fala pra eles com o que você vai querer. É, com azeite e água de sal pra banhar a barriga. E erva de São João. É, o senhor enchia os filhos da gente. É, minha mãe tinha os filhos. Eu sei que eu saí, saúde, eu saí pra buscar, mas sempre teve saúde. Toda vida. Hoje tem saúde também? Tem. Ela tá com 80 e quantos anos, mãe? Tô com 80, quase 89. 89? 89? Não parece. Não parece, né? A senhora pinta o cabelo. Ah, pinta. Ah, só tá o restinho lá de tinta. O resto não tá, não. Eu não pintei, não. Sabe o que eu fiz? A menina botou uma água preta na bacia e falou pra mim assim: lava esse cabelo aqui pra peitar essa água. Eu passei e pegou. É água preta, né? Que é, você tá usando, preta, não é? Água, não pinta, não. Eu não queria pintar, não. Mas não. É grisalho o seu cabelo, não é todo branco? É? Ele é grisalho o seu cabelo? É assim mesmo. Ah, então é só ali em cima que ficou, tá vendo? O resto é dela mesmo. É lindo seu cabelo. Ficou o cabelo. E é forte, né, o cabelo dela, ó. Tem bem cabelo. É. Ô, dona Cecília, a senhora falou que a senhora não falava que a senhora tava com barriga, com filho? Não. Por que não podia contar? Ah, não contava não, porque todo mundo... Tinha vergonha, né, mãe? Ah, tinha. É? Vergonha? Ah, tinha. Meu marido era novinho, tudo, e eu também. Mãe, fala pra ele, com que idade eu vim do Rio de Janeiro com a senhora? Nossa senhora, nem até, não sei mais, até tô novinho. Faz tempo já, né? Senhor Jesus Cristo. Mas quando a senhora casou com seu marido, a senhora sabia que tinha que fazer as coisas com ele? Que tinha que dormir com ele? Não, a senhora sabia? Não, ele era muito bom demais. Ele era novinho e tudo, olha lá ele lá. Tinha um olho azul. É. Tinha um olho azul. E a senhora não sabia o que tinha que fazer? E como é que foi quando casou com ele? Levou um susto? Não, eu casei com ele, ia dormir com ele. Ele é muito bonzinho. Ele foi muito carinhoso. Mas quando eu arrumei criança, eu não sabia como é que fazia uma criança novo. Ela nem sabe como é que eu nasci. É. A senhora é a primeira? Eu sou a primeira. Ah. Né, mãe? Eu sou a primeira. É. E aí, quem que ajudou? Quem que ensinou? Ah, eu entrava lá no terreiro, mas não é que eu bonita, sacudida? Ela ficou gorda, nunca deu trabalho. Nunca deu trabalho assim? Ah, não, de brava no vento. Não tinha saúde, né, mas não tinha. Tinha muito, lavava numa bacia lá. No ar livre, lavava ela no ar livre, lavava assim. Lá, no vento e tudo. Lavava no roupa. Meu marido era muito bom, mas era bom demais. Nossa. Como chamava seu marido? Ismael. Ismael. Mas era bom mesmo. Então, você pensa em botar um prato de comida assim? É um na perna, outro no outro, outro ali, tá com o filho. Era bom pai.
Era um pai bonzinho, né, também. Ele chegava, pegava um filho, ele ia jantar e botava um pra cá, outro pra cá, né, abrindo fogão de lenha. Batia no meio da perna. Ai, meu Deus. E comia com as crianças. É. Ia na festa com isso e sentava com a criança. E minha mãe arrumava marmita pra ele, levava na roça, chegava lá, se pesquei comia sozinho, não. O cachorrinho ficava do ladinho dele e repartia comida com o cachorro. É, dá também. Eu nunca vi. Meu pai repartia, tinha comida com o cachorro. E ele, o cachorro já ficava, ele sabe, já sabia que ia almoçar. A mãe dele? E ele também tinha medo de assombração, meu pai. A mãe dele era podre de rica? Rica, né? É, moura, portuguesa. Cheia de dinheiro, mãe dele. É. A mãe dele, e eu morava na casinha de sapé, mas só tem que eu tinha o cabelo aqui, andar bem arrumada. Minha mãe é costureira, usava o barro inteiro. Nós ia dançar barra de Barra Mansa, Bota Redonda, nossa, Barra de Piraí. Eu dancei lá em Copacabana. Minha avó levava isso pra dançar. Você dançou em Copacabana? Eu dancei lá em Copacabana. Uou, que era chique lá naquela época, hein? Copacabana. Era, falou que naquela era chique, ela andava arrumada, de cabelão. E minha avó levava isso pra poder... Lá que eu fui encontrar meu marido, mas saiu lá de Bagamã, foi dançar em Copacabana. Encontrou com ele num baile em Copacabana? É. Mas era de carnaval, não? Não, baile mesmo. Baile, baile. Clubes. Clubes. É. Tá. E aí, encontrou com ele lá e já ficou apaixonada? Comecei a namorar com ele, dançar com ele. No mesmo dia, na mesma noite? É, mas ele só que tem... Deus do dia que eu peguei namorar com ele, nunca vi tanta coisa que me dava. A mãe dela é rica. Ele dava muito presente? Dava, ela dava, ele dava. É. Minha mãe tinha casa só pé ruimzinha. Agora lavava roupa pra cinhar. Né, assim, aí era o tempo da cinhada. Dos escravos, né? Escravidão. Bonita que era a minha sogra. Mas a minha sogra falou, vai cozinhar não, Cecília. Eu faço comida, leva pra ele. A casa do suai tinha um suaião bonito, igual linda a casa morada. Então ela era uma boa sogra, ela gostava da senhora, tratava a senhora bem. Ela não queria meu casamento, né? Não. Ela era rica. Porque a minha avó era pobre. Ah, mas não queria, mas mesmo assim ela gostava da senhora. Não. No começo, não gostava. Aí o Dilma aí falou assim pra você. Então, disse assim, nós tava indo numa festa, eu e ele a cavalo. Nós íamos de Joaquim a cavalo. Era uma festa. Então, disse assim, mas aqui sou eu. Chegou lá, começou alegre, fez um prato de comida, levou pra mim, ele do cavalo e fez fazer... Saiu do cavalo. Pai? É, o pai dele. O pai dele? E a mãe dele. Quem manda aqui sou eu, ele falou. É, quem manda aqui sou eu. O pai. Aqui botou lá a comida. Cecília, ainda falou, não sou eu, beijo eu, a mulher. Aí eu fui na festa, peguei lá, naquela dela. E ela já começou a dar as coisas pra mim também. Ô mãe, meu pai veio pra cá, com o Timazico, pra não servir numa guerra, não foi? Foi. Como vieram pela linha do trem. É. Mãe, conta pra ele, se você lembra alguma coisa. Ah, não lembro daquilo mais não. Eu sei que o mãe saiu fugido e o moço pra cá. É. Pra não ser, porque meu avô não me deixou ir servir, porque tinha que ir para o estado do Rio, para ir para o centro do Rio de Janeiro. Para se alistar, né? Para se alistar. Mas aí ele já conhecia a senhora aqui? Quem? Não, não, ela se conheceu lá. Lá mesmo. No Rio de Janeiro. Não, mas nessa hora que ele veio para cá. Veio para cá depois. Foi girando da guerra. Já era casado. Já veio. Ah, já era casado. A sogra morreu, deixou dinheiro para nós. Ah! Deixou uma riqueza boa para nós. Aí nós viemos aqui comprando lá em cima. Eu comprei aqui também, comprei lá no Pocinho também. Aí nossa! Terra. E fiquemos aqui, eu tenho muito filho mesmo, fico bacana. E a senhora chegou a trabalhar na roça? Não, só em casa. Só em casa? Só em casa, porque eu... Mãe, né, trabalhar plantando feijão, eu só ia lá juntar umas pedras com o marido brincadeira, porque eu já tinha feito isso tudo, né? Juntar umas pedrinhas assim, as crianças, ficar lá conversando com ele, depois ia embora. Ele trazia a leia pra mim. Ele partia lembra, mas foi muito bom. Nossa Senhora! Que maravilha! Partia lembra, tá dentro de casa. E quando a senhora começou a trabalhar na escola, ele gostou que a senhora foi ou ele não queria? Não. Mas já foi de para a escola? Ele não gostou muito, não. Não gostou, não? Não, ele não gostou muito, não. Ele falou assim, a mulher quando fica trabalhando, tem muito dinheiro, não faz conta da gente. Ele falou, isso aqui é pra nós mesmo, meu filho. Ele deu risada. Aí eu comecei a dar dinheiro pra ele pagar os cavalos do Pocinho e foi todo contente. Ah, meu Deus! Ele dava dinheiro. E com o dinheirinho da escola ela comprou uma casa na cidade, sabia? O tique? É mesmo? Né? Mas o dinheirinho da cidade, do dinheirinho da escola você comprou uma casa na cidade, né? Comprei, uma casa boa.
Muito bonita casa. Ou três casas, parece, lá em São José. Numa é. Só. Com o dinheirinho que a senhora ganhava como merendeira? É. É. Mas filhos agora, vivos, você tem quanto? 10. 10? Nossa, de 20? Mais de 20 que tem 10. Morreu muito mesmo. Morreu muito. De doença? Morreu pequeno? Não, doença. Tem uns que morreu grande, né, mãe? Ah, o Carlzinho morreu quantos anos? Ele morreu uns 7 anos, 8 anos. Uns 8 anos, quase 80 anos. De doença, assim, que dá? Não, pneumonia, menina. Doente, morreu. É. Todos meus irmãos, foi tudo pneumonia. Passava com deixadinha, capina todo dia. É. O dia que ele não capinou, foi doente, ele veio sair e morreu. Poxa. Quando fez 8 dias que eu tive o nenenzinho foi também. É, acho que morria muito. O nenenzinho nasceu de 8 meses, não queria assim, mamar, morreu. Pneumonia. O nenenzinho. Gordo, gordo, podia. Tudo era gordo as crianças, tudo gordo. Né, sabe, ainda lembra das carinhas de cada um? Ah, lembro. Olha que coisa, mãe. É. Lembro sim. Eu lembro que eu contei com as meninas ali em cima que vinha da escola. Dona, se você se minha criancinha assim, não vai crescer, é muito pequenininho. Quando vai crescer, por quê? Ele tem 3 quilos. Essa ali é pequeno, é pequeno. Porque uma puta mesona dessa com uma pequenininha assim, não cresce não. E de ter feito, não cresceu mesmo. É. Aí, nossa, criancinha. Mas ele não mamava. Não mamava. Não. Botava, mas não tinha nem tempo da mamar, uma criançada danada, é um monte de filho, né? Via assim, bebendo assim. O cafezinho, o que é que você dá para ele, bebia assim, muito pouquinho. É, morreu. E as meninas que eu tenho, que eu tinha 3 e 3 terceiros. Não tem nenhuma menina morta. As meninas vingou? As 3. A Neda, a Cida e lá embaixo. E a senhora fazia resguardo, dieta, não? Ah, a gente guardava bem, né? Porque o meu marido era trabalhar aqui para ali, mas nós tínhamos muitas coisas na casa para comer. Tinha. Tinha tanque, tinha muita coisa, tinha vaca, tinha tudo. Eu não, assim, fome não passava não, mas tinha bom serviço, né? Mas quando tinha neném, não podia comer qualquer coisa, né? Só frango, né, mãe? Era frango, e tinha muita coisa para comer, muita coisa boa. E a gente passava. Já criava os frangos antes, assim, os frangos já ficavam reservados, né, mãe? Para beber o caldinho, né? É. Eu matava com a pata grande, assim. Pato? Bezerro. Ah, assim, bezerro. Muito bezerro, assim, os caparros. Os porco. A senhora que matava? Não, meu eu pai. Segurava, meu pai matava. É. Aquele buta caparrão, assim. É. Tudo bonito. Nós tínhamos muita fartura, né, mãe? Era de arroz, carne de seca, lembra? O que mais, mãe? Carne seca e carne de porco. Eu faço carne seca, vem que eu tô comprando os pedaços aí pra fazer carne seca. É. A senhora faz ainda? Faço. Como é que a senhora faz carne seca? A carne seca você pode até com a, que eu tenho vaca. Aí os bezerros assim que nascem aqui embaixo, eu mando castar e largo lá pro pasto, você entendeu? E aquilo vai crescendo. Aí eu deixo eles para ficar bonito. Quando eu fico bem gordo, bem grande, eu mato eles, põe no freezer e tiro aqueles pedaços bem gordos, retalho fininho, fininho. Às vezes faz um monte desse tamanho assim, em cima da mesa, eu põe em cima da mesa, põe em cima das folhas de banana, e depois eu boto no solo lá e faço a carne seca. É, põe não no sal, sal. Não coloca sal? Tem que botar. Tem que botar sal, tem né? Tem que dormir na sarmoura. Oh, e o sal tem que ser bastante. Tem que ser muito sal, né? Às vezes vai, às vezes quando eu mandava assim, quer dizer que o marido não podia nem escutar isso. O saco de sal ia tudo. É porque tem que salgar pra não dar bicho, né? É. Mas eu era sabido pra caramba, mas ninguém me passava pra trás, não. Eu saía pra trabalhar e se fosse comprar um saco de sal, eu botava ali. E quando eu saía, eu não abri o saco de sal, nada. Você tá rede de cansa, eu não abri. Tem que ficar quieto. Olha a vaca sem sal. Lá é quente. Ô mãe, não é mesmo que nós não tinha... Ah, porque era o sal de dar pro gado. É. Ah, olha só que legal. É. Viu? Viu, mãe? É. Nós não tínhamos arroz, nós tínhamos que fazer quireirinha, né? É. Carne seca, né? É. Mandioca com carne seca. É. Nós tínhamos muita fartura de carne seca, não tinha, mãe? Ah, tinha. Nossa. E a senhora fazia o sabão também que a Cida faz hoje, o sabão de sabão cinza. Sabão de cinza, fala pra ela, mãe. O sabão, eu fazia sabão de cinza, que era muito bom. Bom mesmo. Mas depois eu peguei e falava assim, ah, eu faço sabão de cinza mais nada. Terça de meia hora,
Agora de meia hora. É, tem um que você bate que mistura já faz, né? Mistura, bota na caixa, amanhã você corta, né? Aí se vai soda, né? Esse que. E fica muito bom. E o de cinza não, né, mãe? Não, o de cinza não tem de cortar, mãe. O de cinza é muito bom pra tomar banho, né? E quem que ensinou a senhora a fazer o de cinza? Ah, minha mãe tinha, mexia com isso. Sua mãe fazia? Fazia, minha mãe fazia. Da mãe da Copacabana. Por isso que eu falo, toda a vida eu falo isso. Tudo da minha avó, da minha avó. Da bem minha dela. Quando eu vou lá no Rio de Janeiro, que eu fico com a Copacabana, dá uma saudade de ficar lá. Tá lá. Ah. A senhora vai de vez em quando? Ah, quando eu vou lá, fico triste pra ir embora. Eu também gosto de lá do cheiro de lá. É, o mar, cheiro, né? Barra Mansa, Barra Piraí, Barra Bota Redonda, coisa aqui, tudo lá, gente. É. Valença, Vassouras. Olha, eu morei no lugar que vocês vão. Vocês vão sempre beijar com o Gilson, tá conversando com ele. E o Gilson tem tanta saudade do que eu. A Ponte de Pedra. Ih, bora! Eu moro na Ponte de Pedra. Ponte de Pedra? Ponte de Pedra. A Ponte de Pedra é enorme. Mas na onde que era? No Barra do Barra? Perto da minha casa, lá no Zé. No, eu moro na roça, no mato. E lá no Zé Pinto. Mas que cidade era isso? Perto de. Pertinho de Santa Isabel. Santa Isabel, no Rio de Janeiro. É uma hora do Rio. Uma hora do Rio. Uma hora do Rio. Do Rio de Janeiro. Sim. Era uma hora. É Volta Redonda, Barra do Piraí. Sabe? É uma aí, fácil, eu morava lá, no Tapão de Pedra. Aí, ó, a mãe acostumou para o bairro inteiro e nós dançava. Tinha baile todo sábado para dançar e nós ia. E uma ia pedir rico. E nós não. A mãe era costureira. Mas tinha moça bonita, né, mãe? Ah, aí eu conheci, peguei lá a mulher, não queria de jeito de o nosso casamento. Ele falou que manda aqui sou eu, mãe. Eu vou casar e acabou. É ele que falou pra mãe, quem manda falou? Aqui sou eu. Ah. Quem manda aqui sou eu. Ele tava namorando uma pretinha. A pretinha filha da... Uma pretinha não, uma pretona. Uma pretinha magrinha, igual a Ed. A morar no Rio. Eu lembro dessas pretinhas. Você diria que arrumou uma briga fia da puta pra eu te pôr. Ele largou ela no altar, sabia, meu pai? Ah, é? Nossa, então ele apaixonou pela senhora que largou a noiva no altar. É? Largou ela no altar, mãe. Largou a nega no altar. O mãe não quis. É. Não, é minha avó que não queria. Aí ele chegou no cavalo, virou os cavalos no ar assim, penou o cavalo e falou: mãe, não casei, voltei. Desse jeito. Aí a avó já estava. Mas já estava de olho na sua mãe. Já estava de olho na minha mãe. É assim. Né, mãe? É. Meu pai e largou... seu pai? E seu pai? Mãe, falou pra senhora, desculpa. Daqui a pouco você almoço, senhora, viu? Não deu fome, não. Oi? E seu pai era bravo? Meu pai? Ah, nem bravo, nem. Ficava quieto. Ficava quieto. A senhora podia dançar, ele não achava ruim. Não, não achava ruim, não é a mãe. Quem era baba era a avó, mãe. A mãe que era baba. A avó pegava espingarda e ia resolver com a espingarda, assim. Ela chegava na pessoa com a espingarda. É mesmo? Uma vez o pai dela vendeu uma porca dela e não falou nada. O homem foi lá buscar a porca e ela pensou, só espera aí que eu vou buscar a porca. Foi lá e buscou a espingarda. Vai, pega a porca agora. Não era assim, mãe? Ela brava pra caramba. A avó baba da tá na espingarda. Ela subiu na fumaça, pegou a espingarda. Ela tava agarrando. Aí a um falou, São Benedito, bota meu filho na São Benedito. Aí subiu no morro. Foi embora. O meu avô vendia as coisas dela, ia lá, buscava ela aí com a espingarda lá e passava na porta e trazia de volta. Subiu lá, pegou a espingarda. A avó era. Ah, se ela tivesse hoje, ela ia contar muito caso. Né, mãe? A avó, se tivesse hoje, ia contar muita coisa boa pra eles, né? Ia falar sobre a escravidão. Mas que eu casei muito bem com ele, casei. Nossa! Que coisa linda, né? Que nossa, bom! Nossa, mas era bom. Até hoje. Mas sofreu muito, né, mãe? Aqui na roça já sofreu muito, né? Não que qualquer coisa é um alimento, qualquer coisa. É uma cambuquinha que nós comíamos com angu, que dali era uma delícia, né, mãe? É. Feijão, e dava um feijão no mato também, um feijão preto no mato, que ninguém plantava. Lembra, mãe, daquele feijão que dava nos matos que nós catávamos? É, meu irmão, feijão guana. Feijão guana? Tem guana e tem aquele que dá no mato assim. Não é o gandu, não. Não é guandu? Não é. Ele dá no mato, ninguém planta ele. Ele nasce ali. Não conheço, não.
É um preto. Menina, mas ele só pode comer de verde também. Na beira do mato. Muito. Sei. Na beira do mato também. Mas puxava ele assim, quando ele vinha puxando assim, ele já tava com aquela vajona assim. E não era plantado não, você podia coer. Aí, tá vendo? Não era plantado. Mas não era resto de roça de outra pessoa? Não, nasceu lá em lugar que não tinha nem habitante. Selvagem. E a pobre catava comer, que feijão muito gostoso. Comia. Feijão muito gostoso. E cadê esse feijão? Não tem mais? É, eu acho que hoje, sabe o que eles fizeram lá no Queixudantes, né, mãe? Eles plantaram a braqueada acabou com tudo. Ah, acabou com muita coisa. Oi, é? Meu pai. Meu pai. Eu também. Eu também. Quem que é, mãe? É meu neto. Não sei quem. Eu. É o Grau? É. Grau, meu. Ai, que tá bonitinho. Seu pai? Tá bem. Tá bem? É? Ele tá bonitinho, né? Tá lindo. É, tá moço, né? Meu netinho. Faz tempo que eu não te vejo também, né? É. A gente trabalha muito, sabe? Já ele, meu sobrinho, a gente não conhece. Eu lembro de pequenininho. Ele foi embora pra São José, mora com o pai, né? Né? Uhum. Então ele tá bem de saúde? Tá bem de saúde. É. Esses aqui, Grau, são meus amigos e a gente trabalha com a cultura, sabe? Nossa. Eu trabalho com sabão de cinza, que era da minha mãe trabalhava com sabão de cinza, minha avó trabalhava com sabão de cinza e eu continuo com a tradição da cultura nossa. Aí tá perguntando como que faz isso, né? Isso, também. É, também. Ô, Dona Cecília, o que a senhora faz hoje? Pode ficar à vontade, pode ficar aqui também, hoje? É, hoje, o que a senhora faz no seu dia, assim? Como que é? Comer, beber e dormir. Não. Ela faz mais, eu tenho certeza que ela faz mais coisa. Aí eu tomo café, né, fica dá por um mês inteiro. É café. Faz sabão. A senhora faz ainda? Faz sabão. Mas fala de meia hora, né? É, de meia Eu faço meia hora, faço o outro também. De coada também? É. Mas por que a senhora faz os dois? É diferente? Eu faço dois porque a gente tem cinza sobrando, eu aproveito. É. Ah, a senhora não quer perder nada. Não quer. A gordura também que sobra da... A gordura tem um... Tem um... O meu filho é meio enjoadão, né? Dá óleo pra mim, óleo sujo. Uhum. Aí eu corro no pano bem branquinho. Que nem tá aquele paninho lá. Corro pra não ir sujeira. O sabão fica bonito. Fica mais limpo. Fica. Então a gente tem que fazer as coisas ainda pra casa, né? Eu se fizesse máquina costurada, eu gosto de costurar. Ah, a senhora costurava também. É, eu gosto de costurar. E a coxa de retalho, a casa dela, tudo cheia de retalho. Ah, eu acho que é mais linda, né, mãe? De retalho. Eu costuro. Você acabou com tudo, né? É. Eu costuro ainda, eu gosto de costurar. E sua comida, quem faz? Eu mesmo. A senhora que faz? O que a senhora come hoje? Arroz, feijão, angu. Cenoura, onde eu vi a senhora comendo cenoura? Eu como qualquer coisa. Qualquer coisa? Se tem carne, como. Se não tem, como carne de frango. Se não tem frango, como outra coisa, né? Ovo. Não, ovo eu não gosto muito, não. Não? Não, é uma vez da outra. Uhum. E a senhora toma algum remédio desse que compra em farmácia na cidade, não? Não. Eu compro remédio para diabetes só. Ah, é? Diabetes a senhora tem? Tem. Mas acho que não me incomoda com nada não, que eu durmo bem, com bem trabalho. Dorme bem, né? Eu não, eu durmo, olha, só a única coisa que eu acho ruim, eu deito na cama, é umas 7 horas mais ou menos, quando eu levanto, o gato cucu, meu Deus do céu, me amanheceu o dia, amanheceu mesmo. O meu sono é um só. É um só? Olha que maravilha. Nem vai no banheiro, nada? Não vou, não. Eu não vou no banheiro de noite, que nunca beça. Fui. Eu deitei, parece que eu morri. Porque eu trabalho, eu mexo muita coisinha, né? É, durante o dia, né? Eu gosto. Aí quando eu deito, tá muito cansada. Eu gosto de trabalhar. Minha mãe é assim também. Hoje eu tava com intenção de dar, cortar duas caixas de banana pra lá, que tá madurando lá. E, mas quem carrega o cacho? Eu mesmo carrego. Nossa! Aí o neném falou assim, deixa a mãe, quando eu venho eu aproveito e corto os outros também junto. Que é o Juscelã, né? Eu fico morando aqui. Aqui já não falta dar mãe nada de comer, porque... Mãe, o dia fala um pouquinho da broa que a senhora fazia. Fala um pouquinho da broa. Nós fazíamos no Queixudante para servir um monte de gente que trabalhava no... Fazia, sim. A broa tinha que fazer para... Nossa Senhora, lá tinha 400 pessoas trabalhando. É, fazíamos... Camarada.
Chamava assim os vizinhos. A panela era dessa mãe fazer arroz. Fazia aquele mutirão pra roçada de pasto, pra fazer as coisas, né, mãe? Mas tinha coisa pra fazer naquele queixo doido. Meu Deus tinha do céu. Né, mãe? Lá era mais frio que aqui, né? É. Lá eu falo a verdade, eu nunca morei num lugar tão balado que nem foi aquele. Chovia, você tinha que andar com daqui lá no muito longe pra você pegar 10 litros d'água pra você cozinhar. Ah, era longe? Nossa. Porque a água que ocupava... É, porque não tinha também água vermelha, terra pra vermelha. Casa, né? Era tudo nas grotas. Aí o terreno ficou só um pouco masivo. Depois eles fizeram um troco lá. Passou tudo pra um só ficou tomando conta. Então, aí eu conto com vocês. Pessoal. Aí um dia, né? Meu avô. Esse terreno daqui tá vendido por 3 contos. E cadê os 3 contos que mãe não tinha? Sei que diz uma coisa, mas tava com 10 bezerrinhas assim. 10 bezerrinhas bonitinhas. Chegou na beira d'água, lá embaixo, vendeu as 10 bezerrinhas. Chegou aqui, pagou o terreno, nós vamos embora. É. Nossa! Não era lá, nós não ficou com a nada de ninguém mais. E daqui comprando em cima, comprando lá no bolsinho. É. Ah, porque de primeiro vocês eram camarada, então. É, não, é, eu tenho... morava na terra dos outros. Não, terra do meu avô, não. Do meu pai mesmo. Só que o meu tio, quando comprou o terreno, comprou só o nome do tio Mazico, né, mãe? É, mãe. Ah, tá, mas daí aqui embaixo ficou no nome dele só, né? Entendi. Ah, não, aí não deu, né? Aí aí aconteceu de ficar aqui sozinho, falei, passar fome, meu velho, passar nos terrenos. É. Não é verdade? Com não é passar fome no terreno dos outros que não dá certo, vamos pro nosso. Ele falou assim, mulher, nós vamos passar trabalho. Cheguei. Ô mãe, depois conta pra ele, minha mãe sofria tanto com os outros, que ela chegou a fazer uma promessa pros cachorros, né mãe? Que o dia que a criança pegasse de terra, sai fazer o quê? Conta pra ele. E deu certo. O que eu saia fazer? Olha, falei assim, se um dia eu tenho um pedacinho de terra, não precisa ser grande, é um lote. Eu vou dar um almoço para os cachorros. Olha, é um almoço para os cachorros. Almoço para os cachorros? Para que santo que a senhora fez essa promessa? Morava numa casa que não tinha o que comer, sapé, muito ruim, não tinha nada. Tinha muito filho. E a barriga era dessa mãe para garoto. Eu botei a mão, posso ir para Deus. Não sabia como é que eu fazia, não. Você acredita que o mãe estava com as bezerrinhas que brincavam lá em cima? Veio aqui e comprou o terreno. No mesmo dia que eu estava falando. Mas no é apenas dia. Promessa. E a senhora deu almoço para os cachorros? Dei. Eu matou um boi, né, mãe? Dei. Tudo para os cachorros. Dei. Foi tudo que não foi. Dei. Não. Dei para o pessoal comer também? É. Ela falou assim, ó, hoje, pai, você vai lá em casa, que nós vamos fazer um almoço para os cachorros, você pode vir o senhor, a sua família. E o cachorro. Aí vinha as pessoas, mais os cachorros. Deu o almoço cachorro. Fui ficando bem, Daqui a pouco fui lá no condomínio, comprei 2 casas que não precisou nem gastar dinheiro. É, tá vendo? Aí Deus ouviu a palavra. Comprou que não precisou nem gastar dinheiro, bom, né? Eu peguei só 3 contos lá, paguei as 6 casinhas lá no condomínio. É, você viu? Nem mexi com meu bolso. Foi a promessa que ela fez pros cachorros, né? Aí cheguei aqui e falei com ele. Você é o espírito do cachorro, chega de sofrer que nem o cachorro, né? Ô, dona Cecília, como que era a casa quando vocês desceram aqui nesse bairro aqui? Ah, meu Deus do céu, você acredita que eu vou te falar pra você? Era uma casa de tijolo, mas cada buraco desse tamanho. É, onde morava as cobras? Nossa Senhora. Era nesse lugar aqui mesmo? O soalho, as cobras vinham do meio do soalho. Uhum. Eu gradava uma ipa, fazia o farol de querosena, pra quando ele viesse desse lugar que a gente tava trabalhando, com a taquara, né? Fazia o farol? O farolzinho de querosena. Pra ele nomear, pra ele matar a cobra. Matava 5 de uma vez. Cada jacuzzi desse. Mas comia, dá pra comer cobra, não come? Não. Vocês não comiam? Não. Mas come? Não come, não. Não? Não, cobra não. Cobra não come, não. Cruz credo? Não come, não. Nem peixe eu já não gosto, então. Ah, mas porque a senhora não come peixe, então também, né? É. E rã, a senhora come? Piorou. Ah, tem pouco nojo. Eu como só frango e não é criado no meu terreiro ainda. Tá certo. Que eu sei que eu regalei com milho. Já tá certa. Mas o que eu perguntei da casa, que eu queria saber se tinha banheiro, se tinha água encanada. Não tinha banheiro, não. Era as grotas e a sala de bananeira.
É, mas é depois que eu fui, que o marido morreu, eu mexi nessa casa inteirinha. Mexi com essa casa inteirinha e não estraguei minha casa. Arranquei uma porta perto. Mas antigamente nós não tínhamos banheiro. Que tinha banheiro o quê? Era lá no mato mesmo. No mato. Ah, eu fiz banheiro, fiz tudo. Depois que ele morreu, por que ele não queria fazer? Ih, meu pai não comprava. Era assim, ó. Ah, era assim. Ó, pra você ter uma ideia, que ele ficava assim. Ah, mulher, faz um favorzinho pra mim, dá um dinheirinho pra mim. Eu vou lá no pocinho pra dar um dinheiro pro Pedrinho lá. Pedrinho, roçou a seca. Roçou lá e fez a seca. Dá um dinheirinho pra mim. Porque era funcionário do Estado, né? É. Dá um dinheirinho pra quem mim. Quem era dá. Funcionário do Estado, não diga nada. Mas aí, eu vou fazer compra esse mês, aí. O tique não dá. Dá, mulher, dá. Eu fui lá perto de um lugar lá, fiz, peguei um monte de compra com um pedacinho de papel, fiz uma niqueira d'água. Fiz uma comprinha boa e trouxe. Se sobrar, eu dou pra você. Aí o Sucinho dei pra ele, mas ficou alegre, coitadinho. Coitadinho? Mas ficou alegre, foi lá, pagou a continha dele todinha. É. Eu não tinha briga com ele não, viu não. Só sente muita saudade, né? Ah, eu acho falta dele porque ele... À tarde que ele chega cansado, bota as crianças no colo. É. Viu, papai quer colo, o Juscelan. Chegava e botava ele no colo. Ah. É. Mas ele nunca bateu em mim, nunca brigou comigo. Nunca? Não. Não. Ô, mulher, trabalha mais pouco, mulher. A senhora também era boazinha com ele? Ele buscava água, não tinha água que ele buscava água na mina? Buscava pra mim. Buscava leite, picava pra mim. Ah. É um ajudando o outro, né? Claro. Pois é, senão não vai, a casa não vai, ué. É, só tem razão, é isso mesmo, ajudando o outro. É, ué. E eu já fazia a compra do mês. Precisa de dinheiro, pegava comigo. Pegava dinheiro para comprar remédio para vaca. Pegava dinheiro comigo para comprar sal para vaca. Oh, meu Deus do céu. Agora eu vou lá no pocinho, eu sento numa pedra lá e eu choro. Ah. De ver uma ilha. Falar tanto bem daquele pocinho, e aquele pocinho tá lá com aquelas vacas lá. Eu bati a latuna assim. As vacas vêm tudo perto de mim. Que vacadão. Chegou, ficava rodeando comigo assim. Aí eu falei assim, nossa, aqui não tem sal. Aí o Pedrinho falou assim, saco, só tá lá em casa, docila. Eu vou buscar sal lá em casa. Aí o Pedrinho trouxe sal e botou lá pras vacas. É, tem um gadinho bom lá. É. Eu tenho amor no meu gadinho, não deixo acabar com o gadinho, não. Quando ele morreu, eu dei uma para cada um, compre. Peguei a metade e fiquei para mim. Deixou lá. E aqui a metade vai ficar presa. Porque eu não vendo, não. Deixa lá as vaquinhas. O bezerro que é macho, eu mando castar quando fica grande, para botar no freezer, né? Engorda, faz carne seca. É. Engorda, faz carne seca, né, mãe? A gente tem que... E vou falar pra vocês, é muito bonito e muito bom na vida da gente. A gente tem amizade com os outros. É verdade. Amizade é coisa muito importante. É uma coisa que serve muito. Eu, quando estou morrendo, vou pedir perdão com ninguém. Porque eu não tenho mais querença. Não tenho. Eu, que coisa que eu falo que a senhora não gosta? Que é isso? Que é isso? Eles ficam quietos. Eu tenho um filho muito bom que é o Juscelan. É um coitado. Até bom. É o irmão que mais ajuda a senhora, né, mãe? É. É o que mais ajuda a senhora. Até agora tem nome de neném. É. Que é isso? Mas também, que eu puder ajudar, eu ajudo, né? Mas é que a senhora dorme sozinha ou tem algum filho que não, mora? Não, eu tenho uma menina que eu crio. Ah. Eu tenho uma menina que eu crio, uma moreninha, que eu crio, trabalha, ganha 1.300 para trabalhar para a mulher. É? Chega aqui, ajuda eu pra caramba. Muitas peixinhas, muito trabalhadeira. Ajuda. É novinha ainda? É. Não, não é novinha, da idade de Juscelan, né? Eu vi o coisa. Era de setembro, Juscelan de setembro. É da idade de Juscelan. E a senhora nasceu que data, a senhora sabe? Ih, até que sim. Difícil de 922. Saber.
Que dia a senhora faz aniversário? Em março. Primeiro. Não, é dia 1º de março? É. 80. E 9, a senhora falou, né? É. Então, é só fazer a conta. Dois. Ah, eu não sei fazer essa conta de trás para dentro. Eu pedi para rapidinho. Estou com 99. Não, 89, né, que você falou? 89. Não, acho que 89. Deve ser 89, 99. 89. Aí a senhora seria um milagre da natureza. É. Tá muito conservada, né? 89. Eu acho que foi 22, eu tenho a data da minha mãe em casa. 89. Ô, dona Cecília, e daqui pra frente, o que, que a senhora pede pra Deus? Ah, eu... Sabe o que, que eu tenho? Eu tenho muita fé em Deus. Eu sei dormir no caso do meu Deus. Ah, eu falo para assim, eu não tenho nada que pedir perdão, porque eu não brinco com ninguém. Eu já fiz muito favor para os outros e estou aqui para fazer. E vou falar, moro perto dos meus filhos, não tenho roubo com ninguém. O que eu tenho vou deixar para os meus filhos mesmo, não vou vender nada. E peço a Deus que eles conservem até a gente, eu vou deixar, né? Eu peço para eles. O filho aí merece deixar as coisas para isso. O filho pode ser o que ele for, mas ele é filho da gente. O filho da gente é filho. Os outros para falar assim, meu filho faz isso, meu filho é ruim, meu filho faz tudo isso. Não, e para a mãe não tem defeito. É, isso mesmo. Não tem. Não tem defeito. A gente é, ah, mas sua filha fez isso, a gente pega da risada, acaba tudo, né? A gente tem que ver isso aí, né? É, mas a gente tem que saber levar ele, né? Tudo dá certo. E na cidade, o senhor já morou na cidade, dona Cecília? Já. Já? Já, faz tempo que morei. E foi bom morar na cidade? Ah, eu achava bom, porque a casa era minha, né? Depois o Maí vendeu tudo, acabou com tudo, né? Mas a senhora não sentia falta das suas galinhas, da horta, essas coisas? Ah, eu tinha, mas depois acabei quase, estou derrumando de novo. Na cidade a senhora tinha? Tinha na roça. Ah, na roça, então. É, na roça, depois acabei, estou derrumando de novo. Aí depois que eu vim para cá, e aí eu tenho galinha, tenho vaca, tenho tudo. Eu tinha cavalo também. Eu sei que o Jussan fez o cavalo, acho que o neném deu ele para os outros. Tá vendo lá, mas deu. Ah. Pediram o cavalinho e deu. E essa horta que a senhora tem, quem que cuida? Ah, eu mesmo. A senhora mesmo? É. Eu que limpo minha casa. Será que limpa a casa? Eu que limpo minha casa. Minha casa nem barrida foi. A minha casa não está aqui sozinha, hoje. Né? Nossa. Duas só, não pego no a minha casa não tem barrida hoje. E a sua roupa, quem lava? Eu mesmo. Nossa, ela faz tudo. Eu lavo minha roupa, torco café pra mim, eu me faço. Café, ela gosta de fazer café. Uma coca tem cafezinho lá, mas parece tomar um golinho? Tem, eu torro café também. Torra café? Eu torro meu café. Ah, café. Eu uso pó comprado. Ela não compra pó, não. Não, não pode, né? Não pode, né? Dona Cid, só teve quem puxar, hein? Ah, então, tá bom. Esse tamanho de panela... Ali que ela faz carne seca dela, viu? É de gente que recebe gente pra comer aqui, é os filhos, né? É. Agora, semana que vem, vai estar muita gente aqui. Olha aqui, meu pô. Sabe o que faz? Ah, meu pote. Beleza. Ela... Cheira, meu pô. Vamos cheirar. Coisa boa. Vamos tomar. Já deu. Aí. Quirerinha. Pegou pintinho. Aqui fala assim, não tem galinha, mas gasto 4 sacos de milho. Ué? É mesmo? Sobe tudo pro 4. Não fica um. Mas o bicho não pega? Não. Elas voltam tudo? Aqui não tem bicho. Não? Não. Porque elas comem os bichos. Nossa. Não, não. Bicho que fala é... Bicho grande. Bicho grande que come não, elas. Não, come não. Não pega as galinhas, não. Não pega as galinhas. Olha lá o matão. Não tem. E olha o matão que tem ali. Olha o matão. Que linda. Aqui o matão tá dividido com o terreno. Eu quero que você filme aí, amor, que eu quero dar um abraço. Deixa eu te pedir lá primeiro. Ô, dona Cecília, muito prazer, viu? Prazer, a senhora é muito linda. Tadinha. A senhora é muito bonita. É sim. Simpática, né? Ô, dona Cecília, primeiro eu tenho que agradecer a senhora. Não.
de trazer aqui pra apresentar a sua mãe, que a sua mãe é uma simpatia. Minha mãe tá mais bonita que eu, minha? Olha. Minha mãe ela, tá mais ela é muito que doce. Minha mãe né? tem ruga, eu tô cheia de ruga. Ela podia ser a irmã sua, né? Então, mas os outros pensam que ela é minha irmã. Parece mesmo, parece eles mesmo. Eles trocam, mãe. Eles falam que eu sou doce Ciro e a senhora não é. Eles trocam. Deixa eu dar um beijo à senhora. Muito prazer, muito obrigado, viu? A senhora deu muita coisa boa pra nós nessa história que a senhora passou. É sim, porque a senhora tem uma alegria de viver, uma vontade de viver nessa idade. E uma doçura. Uma doçura, é isso mesmo. Obrigado, viu? Nada, obrigado, senhor. E que força, hein? Força, às vezes, claro. Quem sabe se ele aluga a casa do Silêncio, né? Quem sabe morar aqui do lado. É, a gente ainda vem morar aqui do lado, porque ele é gente boa. E a casinha é boa, viu? É. É pequenininha, mas é boazinha. É, a casa tá boa.